Bom dia, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Eu sou a Day, esse aqui é o Blog by Day. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso caderno de tricô na internet. Aqui na sua tela eu vou deixar informações sobre a peça de hoje, medidas finais, amostra, lista de substituição do fio e todas as informações que você precisa também ficam no nosso site Eu Amo Tricô e no nosso aplicativo Eu Amo Tricô, de download gratuito, onde eu deixo para vocês as receitas que a gente tem, os vídeos, tudo fica no nosso aplicativo. Ele é gratuito. Você vai na Play Store, baixa aí no seu telefone quando você precisar consultar alguma receita, receita de ponto decorativo, tá tudo ali, ó, na palma da sua mão. É meu presente para vocês que estão aqui tricotando com a gente há 14 anos. Se joga, que é feito com muito carinho. E eu vou ficando por aqui e agora sim, pega as agulhas e vamos tricotar. Olá, família Blog by Day. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso caderno de tricô na internet. Hoje eu vou utilizar o fio Diamante Baby da Círculo. Cada novelo deste daqui tem 350 metros. É um fio para peças de bebê. Ele tem 100 gramas, 285 ticks. E o tom que eu estou utilizando é o tom número 5393. E para este material eu vou utilizar as agulhas de 3 milímetros. Você pode utilizar a circular como reta ou a reta tradicional, tipo essa daqui, ó, só que de 3 milímetros, porque essa peça é para as agulhas retas. Separa também, então, a agulha de tapeçaria, tesoura e fita métrica. Vamos começar pela montagem. Para você que não sabe abrir esse novelo, olha só. Eu recomendo que você localize essas partes internas do rótulo do produto e com calma você vai retirar desta forma bem aqui. Retire de um lado, retire do outro lado e o seu novelo vai estar pronto para você começar a tecer o seu projeto. Vamos pegar este fio aqui, ó, que já tá até saindo do centro do novelo. Prontinho, viu como é bem fácil? Agora a gente pode deixar ele aqui na mesa e a gente começa colocando apenas 31 pontos na agulha. Eu vou fazer pela montagem tradicional ponta longa, que tem vídeo aula aqui no nosso canal, se você precisa relembrar. Então eu coloquei aqui o primeiro ponto e eu vou continuar no segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, 29, 30 e 31 pontos. Agora esse pedacinho que fica aqui a gente pode deixar que ele vai servir para fazer acabamento depois. Vamos girar o nosso projeto e começar pelo lado do direito, que é quando os dois fios apontam para a mão que eu vou tecer, no caso, a direita. A primeira carreira do nosso trabalho, ó, cuidado para você não confundir as duas perninhas de fio. A gente vai iniciar fazendo o primeiro ponto em meia, e na sequência nós vamos dar uma laçada. O fio que está atrás vem para frente e retorna para trás da agulha da mão direita. Vamos fazer 14 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Depois dos 14 pontos, nós vamos colocar uma laçada na agulha, fazemos um ponto em meia, vamos dar uma terceira laçada, fazer novamente 14 pontos em meia, 1, 2, 3, 10, 11, 12, 13 e 14 pontos. Vai sobrar apenas um pontinho, antes dele a gente coloca a quarta e última laçada e faz um ponto em meia. Giramos o trabalho e as carreiras, amigos, pelo lado do avesso, no caso as números 2, 4, 6 e 8, elas serão todas carreiras em ponto tricô. E a gente vai fechar as laçadas nessas carreiras, então preste atenção. Nós fazemos o primeiro ponto em tricô
E aqui na laçadinha, a gente vai entrar pela perninha da frente, desta forma, bem aqui. Fechando a laçada para não ter furos na sola do nosso sapato. Se você precisar, temos videoaula aqui no nosso canal de como fazer laçadas abertas e fechadas. Os demais pontos da nossa carreira são todos em tricô, normalmente. Então, eu continuo fazendo ponto tricô. Eu vou mostrar mais uma vez como você vai fazer as laçadas, porque todas essas carreiras que eu falei, a 2, 4, 6 e 8, elas possuem quatro laçadinhas que você vai ter que ficar muito atento para não errar. Então, sempre que você estiver tecendo a carreira e encontrar a laçada, ela é esse ponto cruzado desta forma aqui. Pegue pela perninha da frente do ponto, faça tricô e retorne por onde veio. Faz tricô normalmente nos demais pontos, achou uma laçada? Pela perninha da frente do ponto, você vai fazer tricô, retornar por onde veio e os demais pontos são em tricô normalmente. Eu não vou ficar mostrando para vocês as carreiras do avesso, porque todas vão ser dessa forma bem aqui. A única coisa que vai variar é a posição dessa laçada. Então, se você tiver alguma dúvida ou dificuldade, você pode deixar um comentário, combinado? Mas eu acredito que vocês vão conseguir se sair super bem, porque não é difícil. Olha só, temos aqui a última laçada e o último ponto em tricô. Agora, quando a gente começou com 31 pontos, a gente aumentou nessas duas carreiras, nós aumentamos 4 pontos. Vamos girar e vamos para a nossa terceira carreira. A terceira carreira é iniciada com 2 pontos em meia, laçada na agulha, 14 pontos em meia, 1, 2, 3. Doze, 13 e 14 pontos, seguido de laçada na agulha, 3 pontos em meia, laçada na agulha, 14 pontos em meia novamente, 1, 2, 3. Onze, 12, 13 e 14. Restam 2 pontos, antes deles nós fazemos laçada e 2 meias. A carreira de número 4 é em tricô, fechando as laçadinhas como mostrei para vocês anteriormente. A carreira de número 5 é iniciada com 3 pontos em meia, seguido de laçada na agulha, 14 pontos em meia, 1, 2, 3, 10, 11, 12, 13 e 14. Seguimos com laçada na agulha, 5 pontos em meia, 1, 2, 3, 4, 5. Laçada, 14 pontos em meia. 1, 2, 3, 12, 13 e 14 pontos. Terminamos com 3 pontos na mão oposta, antes deles fazemos uma laçada e concluímos com 3 meias. Lembrando sempre que a carreira pelo avesso, a carreira de número 6, é toda em tricô, fechando as laçadas. Na carreira de número 7, nós vamos iniciar fazendo 4 pontos em meia. Seguido de laçada na agulha. 14 pontos em meia, 1, 2, 3,
12, 13, 14. Terminados 14 pontos, faremos laçada na agulha. Aqui nós faremos 7 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Depois, laçada na agulha, 14 pontos em meia novamente. 1, 2, 3, 12, 13, 14. Terminamos com laçada e os últimos 4 pontos são 4 meias. Lembrando que a oitava carreira é uma carreira onde todos os pontos são em tricô, fechando as laçadas. A nona carreira é iniciada com 5 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5. Seguidos de laçada, 14 meias. 1, 2, 3... 12, 13 e 14. Laçada na agulha, serão 9 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Seguidos de laçada, 14 meias. 1, 2, 3, 12, 13, 14. Terminamos com laçada e os últimos 5 pontos são 5 pontos em meia. Esta foi a nona carreira. Eu gostaria muito que você pudesse parar e conferir se você tem agora 51 pontos na sua agulha. Da décima à 24ª carreira, nós vamos fazer o ponto meia. Lembrando que nesta carreira nós ainda temos laçadas. Então, eu vou mostrar para você, olha, todos os pontos normais nós vamos tecer em meia, porque nós só vamos fazer carreiras em ponto meia. Só que nesta primeira, na décima, nós temos aqui algumas laçadas. Como é em ponto meia, nós vamos tecer, olha, da esquerda para a direita, fechando a laçada, e continuamos demais pontos todos em meia. Assim, nós evitamos furos no nosso trabalho. Eu vou mostrar essa carreira toda para vocês, para que você não tenha dúvida de como fechar todas essas 4 laçadinhas, e assim o seu sapatinho vai ficar tão bonitinho quanto o meu, tá bom? Essa aqui é só para o pessoal iniciante, se vocês quiserem, coloquem minutagem no vídeo. Aqui está a laçada, a gente vai da esquerda para a direita, fechando a laçada. Vamos então para a nossa terceira laçada que está aqui na nossa carreira. Aqui está ela, da esquerda para a direita, meia, e seguimos a carreira. E aqui estamos na última laçada, da esquerda para a direita, fechamos a laçadinha e continuamos em meia. Como eu falei para vocês, precisamos ter 51 pontos, assim a gente garante que não erramos nada e você está pronto para continuar tecendo. Agora, como eu falei para vocês, eu vou continuar da carreira 11 a 24, apenas fazendo meia na ida e meia na volta, meia na ida e meia na volta. Como são várias carreiras em ponto meia, eu vou tecê-las para o lado de cá e mostro para você o resultado. Quando a gente terminar as carreiras de número 10 a 24, esse é o resultado do nosso trabalho. Nós vamos ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cordões que a gente consegue contar pelo lado do direito. Feito isso, nós vamos agora iniciar a carreira número 25. Nela, nós vamos começar fazendo 19 pontos em meia. Então, vamos lá. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 e 19. Depois do 19º ponto, vamos separar os 11 centrais para o peito do sapatinho, que é essa parte bem aqui. Então, vamos fazer 11 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Depois do número 11, vamos fazer 2 pontos juntos em meia nos dois próximos pontos da carreira. Colocada a diminuição, vamos girar o nosso trabalho pelo lado do avesso. E agora, retornamos com o fio para trás e vamos fazer 11 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 2 pontos juntos em meia. Esta é a carreira 26. Nós vamos repetir apenas a carreira 26 até que a gente tenha 34 pontos na nossa agulha, 34 pontos completos. Então, a gente vai seguir repetindo, olha, fio para trás, 11 pontos em meia, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e os dois próximos pontos juntos em meia. Sempre repetindo isso. Giro, vou mostrar mais uma vez. Fio para trás do trabalho. Deixa eu só regular aqui minha agulha, gente. Prontinho. 11 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 2 juntos em meia. E assim nós vamos continuar, como falei para vocês, até que a gente tenha 34 pontos totais nas nossas agulhas, pelo direito, na agulha da esquerda. Então, a gente vai continuar repetindo para crescer a parte do peito do sapatinho. E eu tô aqui, gente, na última repetição. Quando chegar aqui nos últimos pontinhos desses 11 centrais, aqui estão 11 pontos, faço os dois pontos juntos e agora eu cheguei ao total de 34 pontos na agulha. Se você quiser parar para contar, pode pausar o vídeo e contar. Tenho 34 pontos. O que nós faremos agora é, pelo direito, olha aqui a parte que está enrolando, concluir a carreira em ponto meia. E assim nós concluímos o peito do nosso sapatinho. Estou mostrando toda essa parte para os amigos iniciantes que às vezes tem um pouquinho de dificuldade nessa questão do peito. Terminei, olha só, ficou desta forma bem aqui. A gente vai girar o sapatinho pelo lado do avesso e fazer o avesso do que seria a carreira 26, né, pra gente concluir. Não sei, tá na receita escrita a contagem certinha das carreiras. Como que a gente vai fazer agora a próxima carreira? A gente vai iniciar com dois tricôs. Acho que é a carreira 27. E vamos fazer o asterisco, repetindo dois juntos em tricô, laçada tricô. Então, dois juntos em tricô, laçada e um tricô. Deu para entender? Mais uma vez, dois juntos em tricô,
laçada e um tricô. Dois juntos em tricô, laçada, tricô. E assim eu continuo por toda a carreira. Dois juntos em tricô, laçada, tricô. Dois juntos em tricô, laçada, tricô. Dois juntos, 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 laçada, tricô. E depois do tricô, vão sobrar apenas dois pontos, olha, no fim da carreira. Eles serão dois tricôs. Giramos o nosso trabalho e vamos agora para a próxima carreira. Nossa próxima carreira é uma carreira onde todos os pontos serão em meia. Lembrando que nessa carreira nós temos laçadas que vamos deixar abertas para formar um passa-fitas. Para isso a gente entra dentro da laçada, faz o ponto meia e retorna. Temos videoaula aqui no canal se você precisa entender quando deixar a laçada abertinha. Então eu entro dentro da laçada, faço o ponto meia e retorno por onde eu vim. Eu farei isso em todas as pontos da nossa carreira e todas as laçadas. Portanto, vamos manter as laçadas como furinhos. Ao terminar a nossa carreira, nós vamos girar o trabalho mais uma vez e agora vamos fazer todos os pontos em tricô. Do primeiro até o último ponto, todos serão em tricô. Na sequência, nós vamos fazer agora a carreira de número 30, que é iniciada com um ponto em meia, e aqui nós temos o asterisco. Então, vamos repetir. Um tricô, laçada e dois tricôs. Então, laçada e dois tricôs. Agora, vamos fazer três pontos juntos em tricô. Com calma, desta forma. Dois tricôs normais e uma laçada. Eu vou aproximar para que você possa ver bem essa carreira. Então, vamos repetir o asterisco. Um ponto em tricô, laçada, dois tricôs, três pontos juntos em tricô, dois tricôs normais e uma laçada. Agora a gente continua repetindo o asterisco desta forma, com tricô, laçada, dois tricôs, três juntos em tricô, dois tricôs, laçada, tricô, laçada, dois tricôs, três juntos em tricô, dois tricôs e uma laçada. Só que preste atenção, esse ponto vai ser em meia, então essa última laçada você vai passar o fio para trás do trabalho, fazer a laçada na agulha e fazer o último ponto em meia, desta forma. Gire o trabalho, vá para a carreira de número 31, onde todos os pontos serão em tricô e nós vamos manter as laçadas como furinhos. Então, sempre que você encontrar uma laçada na sua carreira,
você precisa garantir que ela não seja fechada. Eu vou mostrar aqui pra você, olha, sempre tecendo pelo meio da laçada, faz o tricô e retorna. Então, a carreira de número 31 é uma carreira toda em ponto tricô. E aqui está. A carreira de número 32 é uma carreira onde todos os pontos serão em meia, do primeiro até o último. Portanto, aqui não tem nenhum segredo, basta você tecer todos os pontos em meia. E a carreira de número 33 é uma carreira onde todos os pontos serão em tricô, do primeiro até o último ponto. Agora, nós vamos repetir as carreiras de número 30 a 33, até que o nosso caninho tenha 6 centímetros de altura, parando após a carreira número 31. Eu fiz 5 repetições do desenho. Eu vou tecer para o lado de cá e mostro o resultado para você. Bom, gente, o resultado é esse daqui, quando a gente termina as 5 repetições do desenho. Agora, é bem simples, para a gente terminar, nós vamos fazer 3 carreiras em ponto tricô. Então, lembrando, a gente vai fazer essa primeira carreira que eu estou mostrando aqui para você. Então, você vai fazer a primeira, a segunda e a terceira. E eu vou tricotá-las para o lado de cá e volto para te mostrar o resultado. E agora basta a gente arrematar em ponto tricô pelo lado do avesso e fazer a costura do nosso sapatinho. Nós também temos videoaula aqui no canal, se você deseja aprender como costurar, como arrematar, como finalizar um sapatinho de tricô. Se você não sabe ainda porque você não tem esse conhecimento, você pode deixar um comentário que eu envio os vídeos para você. E aqui está, gente, depois que a gente arremata, o resultado do nosso sapatinho é esse aqui do lado que eu vou mostrar pra você. O nosso sapatinho fica desta forma bem aqui. O caninho fica rendado, alto, e você pode decorar com passa-fitas, com um I-cord, que também tem videoaula aqui no nosso canal, ou da forma como você preferir. Eu espero de coração que você tenha gostado de mais essa videoaula. A gente se vê num próximo vídeo. Um abraço e até lá! Gosta do meu trabalho? Quer apoiá-lo? Conheça o Jardim de Novelos, é o meu site exclusivo aos apoiadores, onde eu deixo receitas e passo a passos todos os meses, exclusivo para os apoiadores. Tem um monte de receitinha lá para você. Se você entrar, você pega o acervo inteiro de coisa que a gente já fez. Se joga, que é feito com muito carinho. Bem, amigos, eu vou ficando por aqui. Fiz esse vídeo com muito carinho, então eu espero que vocês tenham gostado, que tenha ficado lindo e maravilhoso o seu trabalho. Compartilha ele com a gente com hashtag blogbyday, ou hashtag eu amo tricô, ou hashtag sempreciclo para mostrar o seu trabalho pra gente. Deixar aqui um beijo, ó, pra lá de especial para a empresa Círculo, nossa parceira, amiga, que tá aqui há tanto tempo já também contribuindo com o nosso trabalho. Círculo, muito obrigada pelo seu carinho. Tem sugestão de playlist para você continuar tricotando junto comigo. Lá no nosso site tem mais peças para bebês, crianças, é separado por idade, para você não perder nenhuma receitinha que já tem lá disponível para você. Beijo gigantesco, até semana que vem. Tchau!